It's the fire in the rain. It's the smile within the pain. It's the logic but insane. You cannot know from where it came. It's the way you cross the floor before you head on out the door. It's the figure on the wall. So many times I heed the call. It's the silence of the room. The way you turn before you bloom. Another shadow for the blind. I think I'm gonna lose my mind. Though I'm running up a hill, I feel I'm always standing still. Can't remember where I've been. I don't know where I should begin. Planet full of fear. It's not the way it's meant to be. We should be happy living free. Although I'm running up a hill, I feel I'm always standing still. Gente, tudo bem com vocês? Graças a Deus, comigo tá tudo bem. Eu espero que com vocês esteja aí bem melhor do que eu. Luciano tá meio bravo comigo ali, não posso falar muito não, porque... Sabe o que eu vou fazer agora? Você vai me ajudar? A cara de cansadeira. Eu lonei o negócio todo, tá tudo prontinho. Você vai me fazer abrir pra pegar as coisas? Tinha que ter falado só antes, então, entendeu? Mas você sabia que eu ia precisar. Tá tudo organizado. Vai tirar tudo agora pra poder organizar. Não, não. Dá pra desanimar. Sério? Sabe o que acontece? É porque ele lonou, ele não esperou eu nem gravar o guarda-roupa montado, porque o guarda-roupa ficou lindo montado. Quando eu cheguei aqui, já tava tudo lonado. Eu falei, Luciano, mas eu vou precisar de algumas coisas. Você tá com tanta sorte, que olha pra você ver, ele tá na ponta ali, ó, é. Não tá nem amarrado, você deu sorte. Dei sorte? Deu. Que sorte que eu dei, hein? Que sorte que você deu. O que que acontece? Até no mês de janeiro, eu não vou ter nenhum final de semana que vai dar pra eu poder ficar aqui na chácara. Aí o que que acontece? Quando tem algum artesanato que eu tenho que fazer, eu tenho que levar lá pra minha casa, porque o horário que eu faço é à noite, porque durante o dia eu não tenho tempo. Como eu não vou poder ficar aqui na chácara por esse período, eu falei com o Luciano que eu preciso levar os dois banquinhos. Aqueles bancos que eu vou pôr lá em frente à casinha azul. Aí ele tá um pouquinho nervoso comigo, porque ele lonou. Mas agora eu acho que já desnervou, porque ele viu que tá fácil de tirar ali, que não vai dar tanto trabalho. Desnervou. Agora ele já tá até rindo ali pra mim já, uai. Aqui, o sol, vem namorar comigo. Vem, aproveita que eu quero namorar. Ah, quer. Vem, não? Uai, então não quer, então às vezes é seu, ó. Sabe por que eu quero levar os banquinhos? Porque o Luciano, ele já reforçou ele pra mim. Ele tá tinindo. Ele tá ótimo, ele tá firme, ele tá perfeito, só pintar. Só pintar e botar pra usar. Ele não é muito pesado, não é? Não. Hã?
Só que eu não sei que cor que eu vou pintar ele ainda. Porque eu gostei tanto dele com essas florzinhas, mas eu não consigo fazer flor, não. Vamos ver depois. Eu vou pedir o Luciano pra me dar sugestão. Que cor que eu vou pintar? Você viu que um é de uma cor e o outro é de outra? Um é verde, hein? Um é verde e o outro é azul. Azul com certeza eu não vou colocar. Você tem tinta ou não? Se eu tenho tinta? É, tem não, né? Não. Porque o azul ele vai misturar com a casa azul. Vamos ver que cor que eu vou colocar. Você tem noção que cor que você colocaria? Ah, não tem não. Não? Você tá cansado, hein, meu filho? Tô, não tô. Essa semana você... Não, não tá bom muito. Não foi tá meio bagaçadinho. Você tá com a carinha cansado. No feriado nós dormimos. Eu também tô. Até 10 horas da noite. Não vejo a dormir. Aí depois que você pintou, como é que ficou bonito, olha. O Luciano pediu pra mostrar. É, ué. Ficou lindo. O abajur, depois que eu pintei, pra vocês verem como que ele ficou bonito. Mas realmente ele ficou bonito. Eu tô mostrando agora, sabe por quê? Porque eu vou embalar ele, que eu vou guardar. Eu achei que a esposa dele não ia querer vender. É? É, aí eu falei com ela, a Eliana ficou doida, então pra levar pra ela, então. Aí fez um precinho bom, eu vá. Oh, e esse foi realmente foi de surpresa mesmo, porque... É, você lembra uma vez que eu queria comprar, não quis vender de jeito nenhum? Lembro, aquela vez nós fomos lá, né? É, então dessa vez agora, acho que nem você que achou que ia... Eu achei que ela ia querer vender, não. Aí ela falou assim, ah, então pra levar. Aí ela fez um preço bom. É, fez um preço bom demais. Não é? Porque esse aqui, ó, uma relíquia. É uma coisa muito linda. Depois eu vou colocar uma lâmpada dele, mas esse aqui... Isso aqui é só enfeite mesmo, Li. Isso é só enfeite? É, na verdade, nunca foi lampião, não. Isso aqui é peça original dele. É peça original mesmo? Essa parte de baixo é bronze, tá vendo? É bronze, é todo em bronze. É, aqui. A parte de baixo é bronze. É, eu nem pintei. Eu pintei só essa parte aqui que tava meio que descascando, né? Eu já era dourado, eu pus dourado mesmo. Agora esse vidro é lindo, né? É, muito lindo. Esse foi um presentão que você me deu. Vou fazer aniversário agora esses dias... Obrigado. Mas o Luciano fica falando comigo, acho que nem ele deixa um pouquinho na chácara, não, né, Luciano? Ah, só mas... se nós estivesse aqui, né? É, mas não é isso. Eu acho que é porque o povo não cuida, né? Porque não cuida mesmo, hein? Quebra. É, muito eu tenho algumas peças lá em casa, assim. A pessoa que aluga em si aqui não estraga, mas e os convidados? É. Não consegue controlar. Aí vai tirar um... Vem 200 pessoas, como é que faz? É, tira um vidro desse. É. Isso aqui é coisa que a gente não acha fácil, não. Não, se perder esse vidro aí, acabou a luz. Né? É. Não acho outro igual, né? Então tá bom, os banquinhos já tá lá dentro da carretinha. Agora é partir o casar. Que maravilha, eu amo cantar dessas galinhas. Ô Lu, vem cá, rapidinho. Sou apaixonada, tá lá, olha. As outras tá lá no vizinho. Conversar com o seu Tiquinho. Ah, pronto. Ah, pronto. Lá de cá. É. Onde você tava? Mostrando abajur. Fala comigo. Deixa eu mostrar o segredo do meu véizinho aqui, ó. Okay. Aqui, ó. Okay. Tá vendo? Okay. Ele também já é vovozinho. Não, não é vovozinho, porque os meninos lá de casa não dá neto pra nós. Mas ele tá véizinho já também. Uai, cinquentinha já que eu vou fazer. Uai, agora, por que vocês acham que ele nunca tem cabelo branco? Conta o segredo pra mulherada aí. Pra poder mostrar o que que você faz? Não, só passa um gel aí pra manter ele úmido. O cabelo dele, ele nunca pintou o cabelo, sabe o que, que ele faz? É. Taca gel, aí o cabelo dele fica sempre pretinho e durinho. Fica igual aquelas vacas lambeu. Vaca lambeu? Não é, não é louco? Aí, ó, chamando meu marido de Lucas. É. Olha, você viu que a gata tá amarelando, olha. Tá, é o sol. O sol tá muito forte, olha lá como é que amarelou ali. É o sol. Caramba, hein? É. Aqui joga muita água, hein? Aqui cai mesmo. Ah. Não é? Cai. Ué, cadê o Enzo, Arthur? Arthur, cadê o Enzo? O Marquinhos vem cá? Pegou ele? Não vi, não. Hã? Cadê o Arão? O Arão também foi? Arthur, a responsabilidade é sua, Arthur. Cadê o menino, Arthur? Com você. Eu vou ter que ligar pro Marquinhos agora então, ué. Pra Gisele, ô Luciano, liga lá pro Marquinhos, pro Giseaba. Oi. Pra saber. Eu tô aqui. Quê? O que você tá fazendo aí de baixo? Você vai sufocar aí. Você vai sufocar. Quem te pôs aí? O Arão. Cadê ele? Cadê o safado? Tio, põe lá na cama. Vou achar o Arão. Cadê o Arão? Cadê o Arão? Uai.
Aqui não tá. Uai, você sempre meu esconde aqui? Você assustou o seu pai, Lu? Ele se assustou você? Aonde que eu tava escondido? Atrás da porta? Eu enrolei a planta. Ah, porque eu falei assim, eu vou molhar essa planta aqui agora. Safadinho, minha plantinha. Bonitinha. Meus banquinhos para eu fazer trabalhos. Mas eu ponho atrás de vocês? É, uai. Arthur levou o Enzo no supermercado, foi só os três. Quer saber se gostou? Gostou? Você foi de na rampa ou de elevador? De elevador. O elevador não. Esse ô, tia, nem tem rampa pra descer. Aqui, cê, o Aron te contou. Ô, tia, mas é muito longe. É longe. E a gente foi naquele carro quebrado. O que nós mais gostou foi de ir na fila de preferencial. É? Aí, Arthur, viu? Viu, Arthur? Aí, Enzo. Valeu, Enzo. Adiantou, né, filho? Adiantou lá dele, ai. E a grama tá alta, nem dá pra ver os toloscos, né, Ariana? Lucas agora vai fazer um servicinho pra irmã tem dele. Tem tempo pra um trabalho. Tem tempo? Tá bom. Eu não pego a roçadeira? A roçadeira sim. Podia trazer as bitas. É, aí com 5 minutinhos. É. E essa grama aqui tá bonita pra comer. Tá bonita até a alta, isso sim, a tola lá embaixo. Aí, um bocadinho de sal? Tá vazando. É, rapidinho nós ia comer isso aí. Nós viemos, enquanto eles vão roçar aqui, ó, nós vamos comer churrasco. Né, Isadora? Claro, deixa eu ver se roçando. Ariana, arrependeu de ter colocado a grama aqui? Não. Ai, ai. Muito ela. É, se não fosse a grama nossa, cresce, ele mas. Ele faz cocô e xixi nela. Só quando ela tá alta assim, ele fica com medo de. É, tirar. Até nós, né, Lió? Porque perigoso, porque pra cima, ó. Aí tem que manter ela baixinha. Ariana é puxa saco, hein, Lió? Ariana tem até uma mesinha de tomar café na cama. Ô, Ariana. Oi. Quem te deu aquela mesinha de tomar café na cama? Não, eu comprei. Você já alguma vez já fez surpresa pro Michael? Claro. Ah, duvida, Ariana. Uai, eu ia comprar a sopa. Você levou café? Bonitinha? E ele já fez você? Na mesinha, sim, não lembro. Você já fez, não lembro. Por quê? Fora da mesinha já? Não, tipo, pão, café, essas coisas normal. E eu, Lu? Ah. Eu já te dei café na mesinha? Não. Da cama de manhã? Não. E você? Eu já levei pra você. Na mesinha não. Hã? Nem cá tem mesinha não. Quando é que você levou? Foi no início? Quantos anos nós estamos de casado? Não. Eu acho que tem uns 30 anos. Não, é porque você não lembra, porque você não deu valor então. Ah. Agora na pandemia, por exemplo, teve um dia lá na chácara que eu levei pra você na cama. Você não tá lembrando? Eu não tô lembrada mesmo não. É sinal que não tem valor? É sinal que você nem ligou pra aquilo. Ou eu tá doente, às vezes não, você levou então, não, uai. Não. Hein? Não, já teve vez. Depois da pandemia, esse ano mesmo, aí. Nós dormimos. Não, levou mesmo. É, uai. Pau, é porque não foi na mesinha. É, a mesinha não tem aqui a mesinha. É. Não. Essa mesinha é baratinha. É, eu sei. É 20 pontos. Eu vou comprar pro Enzo. Eu comprei, foi 21 reais. Gostei dela, não é boa, hein? Pra você? Pô, tia, já até brinquei numa décima vez. Por já? Ali em cima da mesa. É, gostei. É prática pra você. Já até não me deixar pra você no café amanhã, né? Deu? Que a sua mãe te deu? Não, café. Minha mãe tem uma dessa. Ela que fez o café aí? Da manhã pra você? Isso é tudo? Tá cheio? Nossa senhora. Mãe, você tá solto, tá? Mas é porque se eu pôr ele aqui, vai ficar bambo. Depois da grama toda cortadinha, eles pegaram com o carro do sogro. Seu pai lava carro, né, Lucas? Não, lava carro. Ô, mãe! É? Você tem medo de chuva? Eu? Mais ou menos, depende. Eu nunca vi isso, não. Tem 6 guarda-chuvas e sombrinhas no carro. É seu pai. Eu nunca saí de guarda-chuva e sombria. Ô, mãe, sério, tá guardado aí. Isso aí, mãe. Capricha aí, mãe. Depois eu vou conferir esse carro, hein? O bicho tá pegando. O bicho tá pegando. Ai, tudo é do Luciano. É porque toda vez que vai na rua... Aí o que que acontece? Compra, entendeu? Na hora da chuva. O Arthur,
Arthur sai. O Arthur me prestou, tirou dentro da mochila dele. Ele sai com a sombrinha. Aquela vermelha ali é minha. É? É. Sobrou até pra Ariana hoje. Se dependesse de mim, de seu pai... Você nunca, né? Não, não. E seu, não, de mim nunca. E seu pai? 1%. 1% de mim. O copo seu estava meio sujo e meio limpo. É porque eu lavei na chácara a metade. Aí ficou, fui... não, ficou meio certinho. Foi eu. Vai, Lu. Você prefere roçar do que lavar o carro? Você roçou tudo lá? Deixa eu ver se ficou bom mais, se valeu a pena. Ó, roçou tudo, hein? Ficou bom. Olha lá, tá igualzinho. É? Ó, gente, agora eu vim na rua, que eu vou passar ali na casa de tintas. Vou comprar tinta. Mas olha a situação da menina. Hoje eu não precisei de colocar a toalhinha debaixo do braço, não. Porque hoje tá... Ó, tá chovendo. O que que quebrou? Hã? Ai, a sacola da mulher bateu no chão. A Ariana falou, quebrou. Mamãe, eu falei, que quebrou. Mas eu falei que a Ariana, que eu tô igual a Rosana, que é a cantora. A Ariana não sabe quem que é, não. Mas é porque eu fiz um procedimento lá na Isadora, e o que que acontece? Minha cara tá assim, ó, muito inchada. Aí meu óculos que eu comprei no jubileu também já é, tá igual o do mais. Sumiu! A Ariana foi e falou assim, eu não vou que eu sei que essa cara inchada não, mãe. Bota um óculos. Foi lá, ó, o que que ela fez, ó. Rangou a lente do meu óculos. Desse óculos que é aí. De grau, porque é só pra perto. E pra perto não dá pra eu enxergar nada. Eu falei assim, Ariana, acho que esse 30 tá pior do que se eu tivesse 100, não, Ariana? Ah, mãe, eu acho que não, acho que disfarça. Você acha disfarça? Disfarça. Mas os outros não vão ficar olhando pra mim, olha. Uai. Dá pra ver que tá sem lente, né? Ué, mas é modelo. Quê? É modelo. Ah, modelo. Como se estivesse usando de acessório, não de... Sei lá. Aí agora eu vou passar ali pra poder comprar a tinta. Ariane, deixa eu fazer uma pergunta. Você acha que eu sou abusada do seu pai? Você acha que eu pinto e boto com ele? Sim. Um pouquinho. Um pouquinho por quê, Ariane? Uai, você... Eu me entendo. Você pede ele fazer muita coisa. Uai, mas por exemplo... Igual os bancos, eu botei os pedidos pra poder levar o, pegar os bancos e levar os bancos. Aí não tem como eu pintar os bancos lá na chácara. Eu pedi pra levar os bancos lá pra casa. Mas depois dos bancos, eu vou fazer a minha parte lá, ué. Mas eu faço a minha parte, ele também tem que fazer a dele. Qual que é a parte dele? É carregar os bancos, carregar as coisas. É, mas é coisa... Por exemplo, se eu não fizesse, mesmo, quem que ia fazer os enfeites lá da chácara? Mas aí você acha que eu deveria pagar alguém pra levar? Não. O carreto? Não, meu pai leva. Então por que ele é abusado? Você é abusado. Não, por quê? Então por quê? Então alguém... Porque tem... é muita coisa, mas, né? Ariana, mas coisa. Alguém tem que fazer. Mas aí a chácara estaria assim, como que eu falo assim? Mas você tá berrando. Tô berrando, olha, tô conversando. É porque eu tô discutindo uma coisa que eu não concordo. Porque muita gente vai achar que eu sou meio abusadinha mesmo. Mas eu não acho. Por exemplo, ele tem que fazer a parte dele. Ele não vai pintar. Eu capinho na chácara. Eu faço um monte de coisa sozinha, Ariana. Sim. Por exemplo, é nós dois. Ele mas faz uma parte, eu tenho que fazer você outra. Faz é obrigação de fazer? Mas a chácara não estaria assim. Eu não tô querendo falar. A chácara também não precisaria, tá? Com os artesanatos que eu faço. Ela poderia, não, ela poderia estar mais xoxa. Mas todo mundo que, por exemplo, que costuma às vezes ir lá, gosta por causa do capricho, que às vezes eu deixo, você não acha, não? Sim. Hã? Sim, porque então, ele só... falou, é porque... Não, é porque os outros devem achar abusado, de eu colocar um tronco dentro do carro, um carrinho de mão dentro do carro. Você não pediria eu pro Mike fazer essas coisas, não? Uai, se eu gostasse, sim. É isso que eu tô querendo saber. Hã? É, uai. Tá certo e não tá. Quê? Tá certo e não tá. É, talvez eu não precisaria exagerar. Mas é uma vez a outra, não é todo dia. Aí outra coisa que eu vou fazer também, aqui na rua, sabe o que que é? Deixa a nossa discussão pra lá, porque isso aí é discussão, né? Né, Leandro? Nossa, vai ter muita discussão aí nos seus comentários. Vou.
Aqui. É, mas é bom. Você passou a tinta. Não, mas na tinta é na volta, porque eu não quero peso, não. Porque agora nós vamos saber onde? Nós vamos ali. Quando eu fui lá em Três Marias, né? Que Três Marias? Angra dos Reis. Ah, é Angra dos Reis. Eu sempre confundo. Aí, eu fiquei na casa de uma senhora lá. Quando eu cheguei na casa da senhora, a primeira coisa, eu nunca tinha ido lá, não conhecia ninguém. Aí eu pedi pra ir no banheiro. Aí na hora que eu saí do banheiro, saiu uma mocinha. Ela vai fazer 19 anos. Eu achei tão engraçado, tão bonitinho, que na hora que ela saiu, ela me viu, olhou pra minha cara assim e falou assim comigo: ô tia, eu vou fazer 19 anos. A senhora tem como vir cá trazer pra mim uns presentes do dia do meu aniversário? Eu falei assim: uai, trago, né? Aí pronto, passou. Aí depois, minha filha, você tinha que ver. Ela foi lá, fez uma lista pra mim, pra me poder mandar pra ela uns presentes. Aí, até hoje, ela me passa no WhatsApp, ela me pergunta se eu vou lá levar os presentes. Eu prometi pra ela que eu ia dar os presentes pra ela. Aí agora eu tenho que cumprir, porque ela tá esperando. Aí eu fui e falei com ela que não, que eu não vai dar pra mim poder ir lá levar, mas que eu vou mandar no correio. Aí agora eu tô indo lá comprar os presentes da lista que ela fez. Aí só que eu não vou poder cumprir a lista toda, não, Ariana. A lista é grande. A lista é grande. Só sandália, ela pediu 3. Mas ela me pediu um monte de maquiagem. As maquiagens eu vou mandar pra ela. Aí depois os calçados aí nós vamos ver como é que nós faz. Ela pediu calçado também? Pediu 3. 3 calçados? Dourado, vermelho e branco. Nossa, ela é muito. É, aí os calçados nós vamos ver. Mas as maquiagens nós vamos comprar pra ela ali. Ela pediu uma maleta também. Então vamos lá. Vamos lá. Congonha já tá toda começando a enfeitar. E olha, esse é novo, não é? Esse eu nunca vi, não. Quanto tá escrito ali? Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Ah, essas árvores ficam bonitas. Aqui não dá pra ver, não, Ariane. Mas aqui, ó. Mas à noite fica bonito. Eles, tudo aqui, ó. Eles, aqui em Congonhas, eles capricham. Todas as árvores têm aqueles pingos de ouro, assim, ó. É. E na Romaria? Também. Né, Ariane? Aqueles coqueiros. Tudo enfeitado. Eles enfeitam, pegam os coqueiros. Acho que eu nunca mostrei, não. Acho que esse... Vamos ver se esse ano eu mostro. Aí, tudo isso. É. Já, olha pra vocês verem. Que agora eu cheguei numa loja aqui. Tem várias maquiagens. Aquela loja de 10 reais, Ariane? Uhum. É? Não, nem tudo. A maioria das coisas é 10 ou 15 ou 20. Mas não tem problema, não. Mas não, vou comprar alguma. Mas ela quer uma maleta, Ariane. Ué, minha maleta é caro. Quê? Porque essas maletas de ferro assim. É. Ela é cara. Ela, eu acho, deve achar por uns 80, 100 reais. Deve ser, mas fora o frete, né? Bolsinha, porque ela vai, senhora, o peso também, né? Vai ter o peso, né? Essa serginha parece com maleta. Mas ela me pediu uma maleta. Ah, mas aqui é uma maleta, só que é. Essa vermelha aqui tá bonita, Ariane, olha. Ah, ué. Gostei. Eu vou olhar as coisas aqui agora e depois eu vou gravar o que eu vou comprar pra mandar pra ela. Tô indo na base, Ariane? Tô. Hã? Tô. E aparece protetor. Tá cheirando. Tá cheirando? Tá? Tá. Eu só falei assim, eu levava não, Ariane. Eu te dei um protetor solar com base, Ariane. Eu já falei com você. Vai que usar. Eu sou tão duro, não, que Ariane, vai ter que usar, Ariane. Não tem coragem. Só pra sair aquele lá no uso dentro de casa. Não tem coragem. Vou pegar um desse. Vai pegar um desse? Gostou? Uhum. Eu comprei ali um monte de maquiagem. Eu vou mostrar. Comprou um bocado de coisa, né, Ariane? Pincel, batom, tudo que tem direito. Só que a maleta, tô achando que eu não vou pegar, não. Eu falei, é uns 100 reais uma maleta. Eu peguei, apareceu ali uma pequenininha, 115. Achei muito cara. Acho que vou comprar uma bolsinha, vou olhar ali, vou ver. Necessaire é igual a maleta. É, uma necessaire tá na faixa de 25. Ainda tem que, eu vou ter que pagar o frete ainda pra levar. E maleta, essa maleta pesa. É de ferro. É. Ferro assim, né? Alumínio. É pesada, é pesa. É. Mas aí eu tô achando que eu vou dar a bolsa mesmo, ela vai... Mas ela vai gostar, tem certeza. Não, pra ela qualquer coisa, vai ficar bem feliz. Eu ainda vou ter que botar uma Nutella aí, Ariane. Ah, pediu Nutella? Pra avó dela. A avó dela falou que nunca comeu Nutella. Ainda vou colocar a Nutella pra ela. A maleta tem senha. Eu acho que ela vai ser cara. É uma maleta assim, que eu queria. 250. 250? Ué, Ariane, mas a maleta vale, nós aqui não tem, né?
Não sei se vale. Pra mim não vale. Eu não pagaria. Eu prefiro uma necessairezinha. Você lembra aquelas maletinhas que nós tínhamos lá em casa, Ariane? Tem até hoje aquela roxa? É. Até hoje, Ariane, aquelas maletas é boas, hein? Mãe, acho que é melhor nem entrar aqui. Eu vou entrar, Ariane, só vou ver. É, só pra ver, né? É, uai, vamos lá. Nós achamos uma maletinha aqui. Tira aqui pra mim, Ariane. R$25. Eu, assim, não é aquela que queria, né? Porque aquela que é... É aquela que tem as repartições, né, Ariane? As de andar, né? Você sabe, né? Mas essa dá pra quebrar o galho, não dá? Não, essa tá ótima. E ela é leve, que nós não vamos gastar com você der. Tchau, filho, obrigada. Agora nós vamos colocar já no correio. Tem que ir lá comprar Nutella. Ah, é, tem a Nutella, esqueci. Vamos lá no supermercado. Amanhã você tem que comprar duas, uma pra ela, uma pra outra. Eu ia comprar uma grande, Ariane, então eu vou comprar pequena. Não, eu queria comprar duas pequenas. Duas médias. Não, mãe, duas médias, mãe. É caro. Ariane, vamos lá então, vamos ver lá. Falei com a Ariane que eu tenho que ir. Eu comprei a Nutella, só que a Nutella tá 50 conto. A grande tá é. Doido, fora o peso. No meu Sedex. Meu Sedex vai ficar mais caro do que esse. Tudo, Ariane. E aqui, aí, essa aqui é de plástico. A outra era de vidro. Ah, é de vidro? Pesa mais ainda. A outra é de vidro. Aí, esse trocinho aqui que custou R$11, é porque eu vou mandar pra avó dela, pra Madalena. Aí, só que eu ia comprar a média tá 27. Aí eu comprando duas assim, saiu por 22 e 50 gramas só a menos. É. Né, Ariane? Aí compensa mais. É, vai mostrando. É, aí, ó, vou mostrar rapidinho. Ó, um jogo de pincel. Outro joguinho de pincel. As buchinhas. Ela me pediu esses popozinhos. Popozinho. Pra passar base. Comprei uma base. Comprei uma buchinha assim pra pôr no cabelinho. Pra ela poder, na hora que ela for maquiar. Rímel. Batom. Dois em um. Esse aqui é seu. É ah, rímel. Esse é meu. Esse é um rímel pra pintar a sobrancelha. Uma sombra. Uma sombra. Tem mais? Tem. Esse três em um, que é um blush, um contorno e um iluminador. Isso. E as buchinhas. E as buchinhas, que é pra mim e pra ela, vou dividir. Vai. É não tinha preta? Mãe fluorescente. Não, mas tá bom, não tem problema não. E foi só. Tá bom, ué. Muita coisa. Eu vou organizar que ainda tem que pagar pra embrulhar ainda. R$4 pra embrulhar, né? Uhum. Melhor do que a caixa lá do correio, deve ser mais caro. Deve ser. Aquela caixinha. Deve ser R$15. É. É mais, né? Que é própria do correio? É. Ariane, que maravilha, hein? Por quê? O correio vai estar vazio. Que beleza! Por quê? Normalmente você não pega ele vazio, não? Só pego fila, sempre. Normalmente eu pego uma filinha de uns 3 pessoas. É, mas lá vai ter umas 3 mesmo. Vamos atravessar. Preencher. É. Na verdade, tem que pedir. Eu vou ficar na fila. Tem que pedir o papel. Ah, não, eu fico na fila. Então vai. Você preenche? Eu preencho. Prefiro. Como é? Nem tem fila. Hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. Now the future is bright. Oh, you and I, we got it. Oh, we don't need no more. Oh, even in the hard times, you and I can weather any storm. Before I sleep, hear the crickets, see the moon, side by side and through, no limit to what we can do. Lá vou.
pessoal esqueceu uma carne fora de geladeira, né? Nossa, tava podrinho. Podre, né, Lô? Faz até dó, né? Não, uns 20 quilos de carne, tudo podre. 20 quilos, senhor? Mais ou menos estragou? Aí, ó. É, faz uma dó, mas fazer o quê, né? O Luciano até abriu pra ver se... Nossa, podre, tudo dentro. Se tava boa por dentro, mas ficou fora da geladeira. Deixou fora da geladeira. É, estragou muita coisa. Mas a quantidade de docinho, você viu que jogou fora? Não. A margarina inteira, jogou mortadela. Jogou um potão daquele de um quilo, mas tava tudo no lixo, né? Pão, sem abrir, tudo. Tinha mortadela lacrada no plástico. E tinha também pão, rosca de pão, lacrada no pacotinho, assim, daquele filme. É. Olha lá o passarinho, a passarinha tá lá, cuidando do filhote dela lá. Tudo no lixo, né, Luciano? Nossa, que coisa demais, acho que a primeira festa que eu vejo aqui na chácara, assim, que dá muito desperdício. Cadê o bolo também? Ela tem bolo que jogar fora. De coisa? Tava dentro da geladeira desligada. Tava. Sobrou um pedaço de bolo. E as moscas já estão começando a tomar conta. Meu rosto ainda continua inchado, né? Mas eu fiz uma aplicação lá na Isadora. Aqui, ó. Na parte de baixo do meu olho aqui. Porque tá... A idade tá chegando, né? Semana que vem eu faço 48 anos já. Meu Deus do céu! Parece que eu nasci ontem! Mas, vocês viram? Eu não mostrei. Eu devia ter mostrado a quantidade de carne. Faz até dó. Mas era um pacotão assim. É mesmo, uns 20 quilos de carne mesmo que estragou. Mas é porque o pessoal acho que deixou fora da geladeira. E que esse sol de 40 graus, o que que acontece? Nada aguenta, né? Dessa vez acho que desperdiçou muita coisa, que eu acho que ficou muita coisa fora da geladeira. Vou achar a chave aqui agora, que agora eu vou dar uma organizada nesse quartinho. Vou dar uma limpeza. Mas o churrasco que eles fizeram aqui, minha filha, foi coisa de louco. Ontem eu cheguei aqui, tinha uma churrasqueira aqui daquelas gauchonas, que é a churrasqueira grandona assim, tinha pimentão, tinha abacaxi, tinha... Batata doce, tudo pendurada nela. Acho que era uns costelão que eles assaram aí. Agora eu vou organizar isso aqui. Mas coloquei as coisas da menina no correio, né? Graças a Deus, que eu tava mais me afligindo era as coisinhas da Vitória lá de Angra dos Reis. É porque é uma pessoa muito simples, sabe? A família de lá, pessoal muito simples. E ela tava contando que esse presente. Ela vai fazer aniversário agora em dezembro. Né? Aí ela foi e falou pra mim, não tia, não tem problema não, você pode botar em novembro mesmo, não tem problema não. Aí eu fui chamar a Ariana pra poder me ajudar a ir lá, pra poder escolher as coisinhas pra ela. Aí já foi, se Deus quiser, daqui uns dias ela vai receber. Eu não coloquei no Sedex não, porque senão ia ficar muito caro o Sedex. O Sedex tava quase 100 reais. Aí eu coloquei no mais simples mesmo, vai demorar 10 dias. Aí eu perguntei pro rapaz, assim, falei pra ele assim, qual que é a diferença do Sedex pra encomenda simples? Eles fazem mais hora mesmo pra entregar a encomenda simples? Ele falou, não, fazer hora não faz não, mas por exemplo, se tiver uma demanda grande de Sedex lá pra entregar, eles vão dar prioridade pro Sedex, porque o Sedex ele tem que ser entregue mais rápido. Mas se não tiver demanda nenhuma, é igual o Sedex mesmo, vai chegar rápido lá. Falei, ah, então tá bom. Né? O Luciano falou comigo que tá aguentando ir no lixo mais não. Ele foi umas 550 vezes naquele lixo pra poder jogar lixo fora. Mas dessa vez foi muita coisa mesmo. Aí eu falando de novo. Mas é porque desperdiçou muita coisa. Agora eu vou lavar aqui. Quartinho tá fácil, mas é o banheiro mesmo. Dá uma geral. E vou começar a lavar os banheiros do salão também, porque... Esse final de semana passou, teve festa no salão e o que vai vir agora final de semana de novo, vai ter salão de novo. Ai, Lica, você tá arrumando e mexendo nessa gaveta aí, nesses troços aí? Hoje que eu tirei pra limpar o armário, Luciano. Tô limpando ele, aí eu tô dando uma geralzinha, mas eu tô achando tão engraçado, por que que eles pintaram esse armário, a parte assim? Escada lá? Tô limpando por cima, né, meu filho? A lateral dele é linda, viu, Luciano? É, né? No, ali não dá pra ver, mas tem uns arcão assim... Igual aquela parte mais alta lá, sei. Na lateral dele, todo dia tem. Aí eu tava olhando aqui, eu procurei saber sobre a história da mulher, ela era costureira, Luciano. Ah, é? Você chegou a ver aquela máquina dela eu lá, vi. Né? É, tinha uma máquina industrial grandona, ela muito antiga, costura, mais de 100 anos, costurar couro. Costurar couro, ela era desse tamanho, a agulha dela era grossa. Toda trabalhada, os pés eram todos trabalhados, mas a máquina eles levaram. Eles deixaram vender a máquina, não. Uhum. Mas eu tava olhando aqui, olha que interessante, olha.
Eu tava vendo aqui, ó. É, mas você sabe que isso aí não tem nada a ver com ela, não, né? Isso aí deve que era do caseiro que guardava nesse armário. Isso aqui não é. A mulher era costureiro, não. O trem tá aqui. Não, ninguém não nunca mexeu nos trem da mulher aí. Por que que não poderia ser dela? Não, não é não. Isso é coisa mais nova. Isso é coisa mais recente. Ah, não sei. Pra mim é dela. Sei lá. Não é não? Ah, não sei. É. Você vai fazer o que com essas gavetas? Vou limpar, passar um cupnicida e um stramol. Perobinha. Pra poder conservar. Mas a tinta mesmo eu não vou arrancar, não. Vou deixar, depois você vai ter que ver comigo, porque eu não faço nem ideia como é que faz pra poder tirar a tinta. Pra mim, o Luciano tá muito equivocado. Ele falou que isso não era dela. Dela, eu tenho certeza que é, mas a idade de quantos anos ela morreu, ninguém sabe. O armário é antigo, hein? Mas é, o caseiro, por exemplo, pra mim, não sabe costurar, não, mãe. A mulher é costureira, tem um monte de coisa de costura. Não vai ser dela? Olha aqui. Eu achei esse pacotinho aqui com um monte de coisinha. Olha lá, a fábrica, 28/4/2003, então no mínimo 20 anos esse pacote com essas coisinhas aqui, tá lá, 28/4/2003, no mínimo 20 anos essas coisas tá dentro dessa gaveta aqui. O caseiro ia arrumar com isso, com costura. Vem aqui embaixo que eu vou pegar o cupinicida, que eu vou passar no armário, mas o Luciano veio cá tratar das galinhas e ele soltou a perua. Vamos ver como é que a perua tá solta. Mas as duas, né? Só que a pequena não tá acostumada a comer milho, Luciana. Ela tá querendo entrá-lo. Olha lá. Ó, a perua. E você, hein, minha filha? Oi? Quer só comer ração? Ah, não quer comer milho? Cadê a outra, Luciana? Hã? Tava deitada no barro ali. Tá deitada no barro. Ixi, mas pode aprender de novo. É mal, se mal. É. Tá deitada, não quer nem comer, olha aí. Tá lá com a perna levantada lá. Vai morrer. Pega aí. Ela, Lu. Vai morrer. Pega ela, põe ela lá de novo. É, eu vou prender de novo, né? Né? O grande problema é que o certo era soltar mesmo, sabe? Tem que soltar aos poucos mesmo, né? Fazer o quê? Hein? Não tá comendo milho, não, Lu? Uai, Luciano, o que aconteceu com a bunda da Gretchen? Diminuiu, né? Uai, a bunda da Gretchen deu uma diminuída? Não, foi ficando velha, a bunda vai diminuir. Deu uma murchada? Misericórdia! Deu uma diminuída, Luciano, do tamanho do ovo agora, uai. Que isso? Nesta... Que beleza, vai chupando. Ai. Que é isso? Por que será? Tá a idade, uai. Qual... Tava um tamanho danado, uai. Gente, tô bobada de ver o tamanho que a bunda da Gretchen diminuiu. Ela tava com um bundão. Misericórdia, tava cheio de cabelo, você viu? Tava cheio de... É, ficou pelado. Ficou pelado. A careca também é outra coisa de cabelo, vai ficar em careca, mas aí, ó. É, vai cair tudo, viu? Eu já falei pra você. Aproveita, Isadora, e vai lá e faz as aplicações aí. Você não quer? Tá tendo resultado, hein? Vou lá fazer. Resultado tá bom. Das aplicações aí da cabeça pra acabar com as carecas. E aí, Luciano, você tá me xingando? Não, a ovelha quando fica solta, você vê, caga o chão todo, olha. Mas Lu, eu da última vez eu lavei. Só da última vez. E da penúltima eu varri, Luciano. Não. Varri. Não, foi a mesma vez, foi a mesma limpeza. Quê? Varreu pra lavar. Mas varri pra lavar. Foi na mesma semana, a mesma limpeza. Mas acontece, eu prefiro varrer aqui do que roçar grama, Luciano. Olha o tanto de grama pra roçar. Não, não dá, cocô de carne espalhado. Luciano, roçar pra mim dá mais trabalho do que catar cocô. Quem roça? Roça. Quem roça é? Não, você usa a sua roçadeira elétrica aí. Uai, isso. E daí? Na roçadeira elétrica você vai ficar 20 anos fazendo isso aqui. Fico, tem 20 anos. Não, 20 anos pra, roçar uma vez. Aí, como é que tá bonito, ó. Tu bonitinho, que as come a grama, ó. Sem nelas, não. Então vai lá em cima ver onde que eu não tô deixando as ficar pra você ver se não tá tudo grande. Mas isso aqui nelas, não. Aqui não é, Luciano. Então é quem? É quem tá mantendo isso? É essa que fica o dia inteiro pastando aqui na hora que eu solto? Você é bobo, sou. Fica esperto. Vou pegar meu cupinicida aqui que eu vou lá. Porque o Luciano fica bravo das cagar ali. Mas eu falo que eu limpo. Quantas vezes você já limpou isso aí, Luciano? Quase todas as vezes foi eu.
Tá. A única, só semana passada que você limpou aqui. E da outra? Não, todas as outras vezes foi não, eu. Não, vem com essa não, meu filho. Todas. Porque a cabra, dessa vez não é tatuquim. Tatuquim. Só até desse jeito aqui, olha, eu sou louco assim, aqui, ó. Aqui tem um aqui, ó. Não. Aqui, eu sou louco, que é faz. Isso aí gruda, isso garra. Não tem condição, não. Tem condição, não é muita sujeira, entendeu? Seca, rapidinho depois eu tiro. Não, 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 não compensa não. É os cafezinhos, Luciano. Café. Cafezinho. Cafezinho. Vamos beber esse cafezinho. Vou. Vou lá passar o cupricida. Você tem que tirar aquele vaso ali, Liana. Tenho, eu tenho muita coisa pra fazer, Luciano. Você fica me xingando por causa de bosta, de bita. Que é o mais fácil de limpar. Mais fácil. É, pra mim é. É lógico, nunca. Pode você ver. Aqui. Nunca eu sei. Tudo. Gente do céu, nunca eu. Tudo roçadinho, bonitinho. Eu vou ter que passar a registrar. Tudo. Tudo é as que tá comendo. Nem eu que tô roçando, nem eu sei. Melhor do que catar bosta do que roçar isso aí no sol quente, Luciano. Sol de 50 graus. Eu fiz uma limpeza boa no armário. Essa porta tá aqui porque o Luciano tirou, porque tá dando uma ajustada ali na dobradiça. Porque a dobradiça tava com um leve defeito. Aí o que que eu fiz? Eu passei cupinicida nele todinho. E depois que eu passei a cupinicida, aí eu já dei uma demão de óleo de peroba. Mas por enquanto ele vai ficar assim até o Luciano colocar a porta ali e a gente conseguir uma chave, né? Porque na verdade ele não veio com chave. Mas aí o que que acontece? Tá vendo? Ele veio assim. Parece que eles, não sei o que aconteceu na época, eles tacaram uma tinta. Por enquanto, isso não é serviço pra mim, porque eu não sei como remover. Então, por enquanto, ele vai ficar. As rendinhas da mulher vai continuar aqui, no mesmo lugar. Aí, coisa mais linda. E, aparentemente, ele tá... Pra mim, tá 90%. Aqui, tá com essa manchinha aqui, mas isso é porque alguma coisa entornou aqui na época. Mas eu tô amando ele. Depois, aqui as coisas não, Léo. Depois eu vou ver se, igual o pessoal falou aí, teve muita gente que falou que eu tinha que colocar ele lá na cozinha, né? Aí eu vou ver se eu coloco ele lá na cozinha. Mas ele tá cheiroso, tá cheirando a peroba, tá muito gostoso o cheirinho dele. Os móveis da mulher, ele não vem com aqueles móveis com cheiro forte de velho, não, sabe? Interessante. Mas tá muito lindo. As dobradiças aqui eu não limpei, não. Tem que limpar. Passar um pretinho aqui. O Lu conseguiu duas chaves. Fabriquei ali. Né? Você fabricou o quê? Ah, eu olhei o segredinho dela ali, ó. Mas como? Como você vai olhar o segredinho? Eu não olhei o livro. Quê? Acertei, diminui aqui um pouquinho pra cá. Agora você é chaveiro? Não, é. Você é chaveiro, essa eu não sabia, não. Já pode guardar essa aqui em cima, eu já posso guardar, travou mesmo, ó. Olha lá a linguinha dele, quer ver? Vou mostrar a linguinha lá, vamos ver se dá pra ver a linguinha saindo. Ó! Ó, meu marido é esperto mesmo. Aqui, olha. Ó! Mas ficou duas chaves no esmeril dele lá. Esmerilou ela. Como é que você conseguiu fazer isso, hein? Como? Mas como assim? Hã? A entrada da chave e o tamanho dela lá dentro, hein? Nossa senhora, você é esperto demais, hein? Ai, gente, eu fico bobada de ver ele. Já dá pra você guardar essa foto. Já dá pra me guardar ali em cima. I look into your eyes, I see we're out of time. I guess no one's to blame, nobody crossed the line. I guess we couldn't see, somehow we couldn't feel. Maybe we rose too fast, maybe we got too high. But I tava organizando as coisas. Essa semana eu fiquei impressionada, Luciano. De tanto cabelo. Eu te falei, não falei? Falou, você falou que tava com muito cabelo pra todo lado. Eu falei, Luciano. A chácara tá toda cheia de cabelo. Deus me livre, eu tô até com um pressentimento ruim. Porque a cada encebadeira que tinha, tinha um,
uma tutumutueira de cabelo, que eu falei, eu tava cismada com aquilo. Eu fiquei com medo. Medo de quê? Sensação ruim de ver que um monte de cabelo assim, parecia que a pessoa tava puxando o cabelo assim, tava saindo inteiro. Agora eu bem organizando ali. Aí você descobriu o que foi o problema. Não, segura aqui. Não, aí na hora que eu tava bem lavando ali, eu tenho umas latas de leite ali que eu deixo ali no cantinho. Aí eu viro, toda vez que eu lavo, eu viro ela pra poder tirar a água que fica, que se chover a água. Menino do céu! Na hora que eu fui virar, eu dei um grito que eu achei que tivesse caído uma cabeça. Olha isso, Luciano! Alguém cortou cabelo aqui, ué. Não! Aí jogou lá, por isso. Não é possível, né, Luciano? É, ué. Uma sacolinha, tem uma sacolinha assim, né? Ó! Abafo o caso! Ei, Luciano! Deixa eu mostrar a casinha de marimbondo, né? Aquele dia eu não mostrei porque... O que que aconteceu? Tinha horário pra ir embora. Aí eu tive que ir embora rapidinho. Mas acabou que ela fez rapidinho, ó, a casinha. Só que ele ainda não abriu, não. Aí os pontinhos, tá vendo? Que a gente tinha falado dos pontinhos. Aqui que deu. Os pontinhos não sei pra quê, não. Porque ela não fez a casinha pra cima. Ela fez foi pra baixo. Agora já deve ter ovinho lá. Agora quando o ovinho, quando ele nasceu, eu acho que ele fura. Eu acho que é isso. Engraçado, hein? Esses cabelos aqui. Mexer com o Luciano. Ô, Luciano! Uai! O que você acha, hein? Já que nós achamos que é tudo esse de cabelo ali. De nós fazer um implante aí na sua careca, hein, Luciano? Já que você não quer ir lá na Isadora fazer a aplicação, vai dar pra tampar, Luciano. Mas você já reparou nos vídeos que tá cada dia mais buraquinho? É, pois é, aí dá. Tá só caindo, hein, Luciano? É, daqui um pouco você vai estar igual aquele. Sabe aqueles homens que põem aqueles bonezinhos assim, só em cima? Ah, tá bom, nada, eu rapo tudo. Ah, rapa! Você é careca, Luciano? Vai. Todo careca? Ah, sei não. Vem cá, vamos mandar uns beijos aqui comigo, vamos? Vamos terminar esse vídeo aqui. Então agora vamos para os beijos, hein? É a parte que eu mais gosto. O primeiro beijo hoje vai para Porongaba. Quem será, hein? Você já ouviu falar Porongaba, Luciano? Eu nunca ouvi falar. Que cidade que é essa? É São Paulo. Porongaba? É. Hoje eu vou mandar um beijo bem especial aí, que o Valdir Guirelli, ele falou assim, olha, Ana, manda um beijo pra minha esposa aí, que ela fica vendo seus vídeos o dia inteiro aí. Aí, Valdir, ó, quero mandar um beijo pra você e pra sua esposa, Sueli, tá? Um beijão no coração de vocês e muito obrigado pelo carinho que vocês têm comigo aí, tá? O outro vai pra Lucineide. Ela é de Praia Grande. Estado, eu não sei, não. Será que é São Paulo? Eu acho que é. Elaine, a Helena é de Mogi? Mogi das Cruzes. Hoje eu tô engasgando. Mogi das Cruzes é São Paulo. É, Mogi das Cruzes. Mogi das Cruzes eu conheço. Um beijo, Elaine. A Tainara Brandão. A Tainara falou com... Ela é mineira. Ela falou comigo que ela foi pra roça, morar na roça, depois que ela começou a acompanhar meus vídeos aí, ó. Ai, ai. E a Juraci. A Juraci, ela falou comigo que me acompanha já tem um tempinho, desde a pandemia, você acredita? Olha, você que começou na pandemia, né? É. Foi logo que eu comecei. Ela deve ver aí como é que eu era tímida. Era. Negócio de suculenta. Era suculentas. Oi, gente, pra quem não me conhece, é Meliane. Sabia nem falar direito. Lucas me pegou de surpresa. Falou assim, mãe, vou montar um canal pra você. Demais, né? Fala assim, eu falei, montar canal? Não consigo nem conversar, Lucas. Você tá jogando canal de dente ainda, né? Não, eu gravava. É, Luciano. Que canal de dente? De dente? De dentista? Eu gravava vídeo 20 minutos na época, direto, sem pausa. Não tinha edição, não tinha nada. Não tinha edição, não tinha nada. Aí eu falava assim, hoje o vídeo foi curtinho, né? Pra mim era um vídeo bem curtinho mesmo. A Juraci. Né? É muito divertido. Ela mora em Friburgo, Novo Friburgo. Nova Friburgo é Rio, é Rio de Nova Janeiro. Friburgo, Rio de Janeiro. Ô, gente, pra vocês que ficaram aqui, eu quero desejar aí, ó, do fundo do coração, um grande beijo
Muito obrigada. Fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo. Tchau. Caiu um raio aqui, minha filha. Aqueles que viu um clarão, queimou as fontes do Luciano todinho. A fonte, ela estourou ali, o sei, né? Estourou ele. Agora o Luciano tá tentando arrumar. Eu vou tentar botar uma fonte de computador pra ver se dá certo. É? É, só que tá estragada. Vou ter que ver se eu consigo arrumar ela aqui. Você vai ter que arrumar a fonte primeiro pra depois botar a fonte essa, aí. Não, é mas essa fonte aqui vai ter conserto. Agora aquela lá não tem não. Aquela lá não compensa não. Você tá arrumando a fonte primeiro do computador pra depois botar na outra fonte que você precisa. Essa daqui tem conserto. E eu vou limpar as bolinhas agora de café, viu, doutor? Isso mesmo. Vou limpar as bolinhas de café que você fala que eu não varro. Não, você sempre deixa pra mim. Não, tá bom. Vou varrer hoje. Não, deixa eu quieto aqui. Depois se der certo, você vem. Ô, Luciano, eu gosto de mostrar ao vivo e a cores. Se tem não, pegar fogo aí... Gambiarra, eu tô fazendo gambiarra. Mas e daí? Você sabe fazer as gambiarras, você é inteligente. Listrei. Não, mas isso aqui não vai dar muito certo, não. Porque essa fonte eu acho que ela não tá boa, não. Só você não caindo aí? Você tá em cima dos meus taburetes, hein, Luciano? Não, vai filmar isso, desliga. Vamos, meu filho, vai rápido. Ah, desliga aí. Ó. Não, desliga aí. Tá, o trem tá correndo aqui. Não, desliga aí. Tá, sem problema não, vou desligar depois que você acabar de sair pegar fogo aí. Não. Sai fora.